Alô, galera do YouTube, seja bem-vindo ao nosso canal e vamos gravar mais um vídeo. Bora! Faça a pergunta ou eu correspondo. Vamos lá! Vamos! Passei por um açude. Açude, tineu. Passei por uma casa. Casa, tineu. Passei por uma rua. Rua, tineu. Passei por um cavalo. Cavalo, tineu. Passei por uma galinha. Galinha, tineu. Passei por um cachorro. Cachorro, tineu. Passei pela serra. Serra, tineu. Passei pela praça. Praça, tineu. Passei por um pé de coco. Coco, tineu. Passei por um cavalo. Cavalo, tineu. Passei por uma garrafa. Garrafa, tineu. Passei por um litro de mé. Mé, tineu. Vai dentro, porra! Tem que estar caramba, porra! Vai lá, porra! Caramba! Isso é negócio, caralho! Você vai ficar mais safado, rapaz? Que vem safado? As coisas! Que vem piada no meu bolo todinho, ó! É covardia! Vem da cara que toma! Que rei da cara de pitão mandou a porra, rapaz! Tá bom, faz 20 anos!